notificações e o sininho da notificação. É o Agência! Senta o dedo nesse like! Um desgosto profundo se faltasse o Flamengo do mundo! Se inscreva no canal e acione o sininho das notificações. Bom dia, maior e melhor nação desse mundão, nação rubro-negra, que é custódio flamenguista sem papas na língua. Hoje, dia 29 de novembro de 2019, trazendo para vocês algumas informações do nosso amado e querido Mengão, outras informações também do evento que será no domingo, né? Domingo, dia 1º. Começando às 10h45, com transmissão ao vivo, evento da rapaziada do canal Pop Bola, né? Estarei lá presente, ó. Pop Bola, vou tirar aqui um pouquinho do brilho para vocês enxergarem melhor, né? Tá aqui, ó. Pop Bola, Contos Populares, ó, dia 1º de dezembro, né? Transmissão ao vivo a partir das 10h45 e eu estarei presente nesse futebol lá. E conto com a visualização de vocês. Então você que não é inscrito no canal Pop Bola, se inscreva, acione o sininho das notificações e senta o dedo no like, porque a rapaziada da melhor qualidade veio do rádio para o YouTube, faz o mesmo programa que fazia no rádio, faz no YouTube, ou seja, a rapaziada interage mais, né? O público pode interagir mais, participa de sorteios, de premiações, enfim. Muito legal o canal do Pop Bola, se inscreva lá. Flamengo que pretende fazer uma renovação, né, diria assim, não é nenhuma renovação, né, uma reformulação contratual com o Bruno Henrique, né, nada mais merecido para poder dar um aumento salarial para o jogador, né, até por tudo que ele tem feito, né, por tudo que ele vai fazer ainda pelo Flamengo. E nada mais justo do que valorizar esse jogador que foi eleito melhor da América, vai ser eleito melhor do brasileiro, não tenho dúvida. E se Deus quiser, vai nos ajudar a conquistar o título mundial, né, lá em Doha, no Catar. Então, Flamengo aí preparando uma reformulação contratual para o Bruno Henrique. Outra notícia que se confirma, né, trouxe aqui ontem de manhã para vocês, sobre o Diego Alves. E o jornal Mundo Desportivo, né, Mercado aqui, ó, da Espanha, trouxe essa matéria, ó, falando do interesse do Flamengo. Tá aí, ó, pra se confirmar aí a notícia que eu trouxe pra vocês, né, Flamengo investindo forte em contratações, JJ solicitou 5 nomes aí, botou 5 nomes no papel e a diretoria já está se movimentando para concretizar essas contratações. E se Deus quiser, final do ano a gente já vai ter notícia de impacto. Após a decisão do Mundial, vamos ter muitas boas notícias. E Flamengo também, com certeza, não parará nessas 5 contratações. Né? Terão mais contratações até para compor o elenco visando a temporada 2020, que será recheada de competições para o nosso amado e querido Mengão, e eu não tenho dúvidas que será mais um ano de muitas conquistas e de muitas glórias, né? Flamengo que se prepara já para o jogo diante do Palmeiras, lá em São Paulo, e tá vendo aí uma guerra, né, psicológica, muitas coisas sendo ditas através das mídias, né, querendo criar uma situação que, sinceramente, desnecessária. Flamengo já é campeão, né? Certo, Palmeiras está brigando aí com o Santos pelo vice-campeonato, né? Mas já perdeu já pro Fluminense. E a tendência é que o Santos seja o vice-campeão. Então, assim, não tem que haver guerra, não tem que haver nada disso. Até porque é dentro das 4 linhas que se decide e é futebol. Tá? Então, dentro de campo tem que haver o exemplo, para que se estenda para as arquibancadas. E nada de briga, nada de desavença, entendeu? Porque nós somos adversários, não somos inimigos, tá? Futebol é ganho dentro das 4 linhas, tá? Falar, zoar, brincar, isso faz parte, sempre fez parte. Né? Tivemos épocas aí que tivemos jogadores como Túlio Maravilha, Edmundo, Renato Gaúcho, Romário,
que zoavam mesmo, falavam, brincavam, e a coisa era encarada desportivamente. Agora, com muitas proibições que tem, né, muitas proibições falam do direito de liberdade de expressão, mas o jogador não pode, por exemplo, dar um drible a mais de efeito que vão em cima dele, bota dedo na cara. A mesma coisa nas arquibancadas. Você não tem mais o direito de vestir a camisa do seu clube que você corre o risco de apanhar. Então vamos parar com isso, vamos ter consciência, porque acima de tudo nós somos filhos do mesmo pai. Tá? E o amor ao próximo está faltando muito no coração de muita gente. Então vamos parar, vamos refletir, porque aquela pessoa que você está agredindo, tá, poderia ser um filho teu, um irmão teu, um parente teu. Então vamos ter consciência. O que a gente não quer pro próximo, a gente não. O que nós não queremos pra gente, a gente não pode querer para o próximo. Valeu? Mais consciência aí. Então, domingão aí, dia 1º, com a rapaziada do Pop Bola. Tamo juntas aí, valeu? Saudações, rubro-negras. Um beijo no coração de todos vocês. Fui! Custódio, meu irmão. Flamenguista sem papa na língua, é isso? É isso aí, meu velho. Grande abraço. Tudo de bom pra você. Sucesso aí no canal. Um abraço na nação rubro-negra também. Tamo junto, meu amigo. Um abraço nos vascaínos, nos botafoguenses, nos fluminenses. Tamo tudo junto aí. Valeu? Grande abraço, meu irmão.